pare, pense, avance. Dia de Ranger. Estamos aqui no Galpão Airsoft, jogo fechado. Moleque, olha, não, olha quem tá aqui comigo hoje. Cê é doido, rapaziada. Mano. Quantas mortes? Você morreu. Ah, filho, hoje eu tô bravo, morri muito. Tá bravo, moleque. É nóis, jogo fechado, né, moleque? Você mano, que marca muito top. Pessoal do Nativos. Sempre. Estilingue na fita. Estilingue. É tamo nóis. Junto, irmão. É não, nóis. Não. Foi embaixo do helicóptero. Embaixo. Que eu falaram que pode mover o helicóptero de lugar. Tá bom aí? Como é que ele quer fazer isso? Vai dar merda. Puxa! Eu posso dificultar um pouco pra eles? Fala. Eu vou com um tambor ali. Não, Xilingue, para. Tá difícil já, o Xilingue, pelo amor de Deus. Gabriel, tamo junto. E vamos sem faixa. Tá ok, Xilingue? Eu tô bravo. Bravo por quê? Eu morri. De novo? Morri. Toda hora? Morri. Morreu, sai fora, mano. No meio do campo. Em algum lugar. Depois? Foi. Foi depois do aniversário da... Falou com o É, fica campeirão. Ele é o quê, Xilingue? Banheirão. Banheirão, vamos filmar o banheirão. Os caras falam que... Não, banheiro é futebol, não. Por que banheirão? Vamos lá. Porque aqui é a base, irmão. Aqui é a base, é banheirão, tá camperando. Aqui ainda tem todo mundo assistindo ele. É. Olha lá. Mas vamos apontar pra irmão. Banheirão. Ai, caralho. Então, aqui, mano, aqui já é a safe, aqui é o banheirão. Ô, boa, tá? É nóis, tio. Pegar e levar os queijos deles, né? Isso. Qual o tamanho, Sono?
Agora, pessoal, não vai ter jaquetinha no dia 6 não, hein? Vem pro game, quer me dar tiro? Vem pro game, novidade, novidade, bora, bora! Rapaziada, dia 6, a gente espera vocês. Isso aqui, ó, dia 6 não existe não, beleza? Bora pro game! Salve, meus trutas! Anja 01 na voz, só pra lembrar, dia 6 do 12, jogo dos Ranger, aniversário do Will, do K4 e da tia do Caixa. Vem pro game, papai, o campo vai estar R$35. Locação por 2 horas, R$65. Locação o período todo, R$95. Vem o fuzil, a máscara e as munições. Demorou? Vem com nós, papai! Não vamos dar boi não, hein? Ó, isso aqui não tem não, ó. Bora. Vai fora, irmão. Bora, vem pro game, fi! Uhul!